A excelência na produção de maçãs também é referência na produção de vinhos. Os vinhos da vinícola Iragami são provenientes de uvas produzidas em uma das maiores altitudes do país, resultando em vinhos finos de excelência, cuidadosamente elaborados, primando pela qualidade desde a produção das uvas, seleção dos cachos, até a elaboração do vinho. A vinícola Iragami investe forte na fabricação dos melhores vinhos e espumantes, garantindo a qualidade e a tradição japonesa.